Quando alguém vê uma pessoa como eu, com essa idade, que eu não vou dizer quanto é, as pessoas acham que a gente nasceu com 70 anos. Eu tenho fotografia para provar que eu já fui jovem. Só que numa dessas fotografias, um amigo me apresentou na cidade de Itumbiara, Goiás, e disse: Divaldo, há 50 anos você esteve aqui. Olha a foto. Eu olhei e reconheci que está o Emmanuel Chaves, o nosso doutor Brasil. Eu só não conheço este. Ele disse: é você. Eu fiquei pasmado de ver como eu tinha um corpinho de toureiro. Agora prossegue o corpo de toureiro aposentado, mas é toureiro. Muito bem, então, eu estava na cidade de Aracaju e era médium, mas não entendia nada de espiritismo. Visitava essa cidade a convite de um grande amigo, a família Sarroris. E então, certa manhã, eu sentei em minha sala e vi sobre a mesa uma revista, O Reformador. Achei curioso, peguei e abri, e lá estava escrita A Lenda da Guerra, pelo espírito Humberto de Campos. Eu li e fascinei-me. E abaixo, página psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier, do Centro Espírita Luiz Gonzaga, etc. Eu disse: nossa, como ele é inteligente, como é que ele pode escrever uma página dessa? Mas naquela tarde, os amigos convidaram-me para ir à União Espírita Baiana, porque como eu via os espíritos, e eles não tinham uma ideia, pediram-me para ir contar como é que vê. Eu disse: ué, como é que vê? Vendo. Mas você pode falar para nós? Eu disse: eu nunca falei nada, mas eu poderei contar como são as experiências, as entidades perturbadoras, que eram aquelas que mais eu via pela lei da afinidade. E então eu estava me preparando, cada hora eu fazia um Pai Nosso e dizia: veja lá, hein, o Senhor me colocou nesta. Mas quando eu li aquela Lenda da Guerra, eu reli e memorizei. Eu digo: se a coisa apertar, eu... A Lenda da Guerra, de Chico Xavier. Quando chegamos, a reunião era presidida pelo venerando José Martins Peralva Sobrinho, que foi presidente da União Espírita Mineira. Éramos 27 pessoas. E então Peralva deu uma palavra, eu levantei-me e fiz o discurso convencional. Excelentíssimas senhoras, excelentíssimos senhores, e não sei o quê. Eu me esqueci de tudo. Eu vou contar a Lenda da Guerra, do espírito Humberto de Campos, psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier. Aí eu saí e esqueci da Lenda da Guerra. Olhei para o povo, mas deu aquela angústia. Eu digo: olha, eu ia contar, mas não me lembro. Então me desculpe. Sentei-me trêmulo, suarento, quando eu vi entrar um cavalheiro de baixa estatura, a cabeça um pouco deformada, óculos grossos, veio andando, chegou junto de mim e disse-me: eu sou o autor da lenda. Levanta-te e fala. Eu falarei por ti, pela tua boca, de pé, porque todo aquele que pretende servir a Jesus deve estar de pé. E eu levantei e disse: um momentinho que o Espírito chegou. E então eu falei, mas eu falava e dizia: meu Deus, como eu sou inteligente, olha que coisa. E falava, falei 40 minutos. Então bateram aquelas palmas de caridade, eu me sentei e Martins Peralva perguntou: Divaldo, você falaria de novo amanhã? Fala. Era tão fácil, vinha o Espírito. Muito bem, fui para casa, eufórico, excitado. E no dia seguinte, quando eu cheguei à sede da União Espírita Sergipana, estava superlotada, gente do lado de fora. E eu perguntei assim: o que é que vai ter? Ah, é um baiano. Mas o que é que tem? Dizem que o baiano tem o diabo no corpo. Ah, e ele vai falar. E eu disse: como é o nome do baiano? Ah, ninguém sabe. Eu digo: meu Deus, quem será? Era eu. Então eu entrei
E Peralva disse: olha, Edivaldo, o povo soube. O que é que se vai falar? Eu disse: não sei. Chegou o momento, Peralva me apresentou com a sua doçura. Eu levantei, olhei para o povo e esperei o Espírito chegar. Nada. Eu então lembrei do dia anterior. Eu digo: excelentíssimas senhoras, excelentíssimos senhores, eu vou contar a lenda da guerra do Espírito Humberto de Campos, através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Esqueci de novo. Aí me deu aquela angústia e eu me confessei. Não vou falar nada. Eu nunca falei coisa nenhuma, contei o incidente do dia anterior e agora o Espírito não chegava. Aí eu me sentei. Quando eu me sentei, eu ouvi uma voz dizer: vou dar-te a primeira orientação, que se chama responsabilidade. Tu és leviano. Como aceitas falar de uma coisa que não sabes? Eu disse: meu irmão, fale, pelo amor de Deus. Brigue depois, mas fale agora. Ele disse: levante-se. Eu disse: o Espírito chegou. Levantei. E aí fiz uma palestra com a mitologia grega. Ele começou com a história de Sísifo, quando Zeus manda buscar Sísifo, que era o rei de Corinto. Eu não sabia de nada, mas achava as palavras lindas. E fui dizer, quando eu terminei, bateram palma de mesmo. Eu me sentei e o Espírito me disse: e não contes mais comigo. Vais escrever uma carta ao médium Francisco Cândido Xavier, pedindo orientação. Eu disse: mas eu não sei quem é. Ele disse: eu vou te dar os dados para Pedro Leopoldo. Eu cheguei a casa e fiz aquelas cartas boçais, ignorantes. Eu disse: excelentíssimo senhor Francisco Cândido Xavier, porque vós sabeis, e matei o verbo, vossa excelência, com segunda pessoa do plural. Mas fiz aquela carta e mandei. Um mês depois, eu recebo em Salvador uma carta. Meu querido Divaldo, eu digo: nossa, será que é dele? A letra redonda, linda. A ternura amorosa saía das letras. Eu chorava, eu sorria com aquele pedaço de papel. O nosso Humberto falou-me de ti. Disse-me que tu és muito jovem, que ainda não tens 20 anos. Ele me pediu que te orientasse. Mas quem sou eu, Divaldo? Meu nome é curioso. Eu me chamo Francisco. Se tirar o Fran, fica o Cisco. Mas eu fiquei tão curioso em te conhecer, porque Humberto me falou de ti, que eu pedi a Emmanuel para visitar-te. Tudo para mim é novidade, né? Eu disse: visitar-me. E então Emmanuel levou-me. E eu vi o teu quarto. Na parede, eu vi uma fotografia do Espírito José Pititinga. E tu estavas orando. E eu quero pedir-te licença. Na minha pobreza, na minha humildade, eu sou muito pobre. Eu quero pedir-te licença para que sejas meu amigo. E manda-me uma fotografia tua. Eu tremia. Mas eu tremia como varas verdes. Como é que este homem pode, meu Deus? Ele é um homem ou um Deus? E aí eu li umas 30 vezes. Passei a noite lendo e digo: não é possível, estou no delírio. No dia seguinte eu fui trabalhar muito pálido. O meu chefe perguntou: o que é que você tem? E eu disse: um delírio. Eu tive uma fantasia que o médium Chico Xavier me escreveu. O meu chefe disse: quem és tu? Eu disse: sei lá. Mas ele escreveu. E daí por diante começamos a escrever-nos. E no dia 8 de março de 1948, a família Sarroriz, José Martins Peralva Sobrinho, haviam se transferido para Belo Horizonte. E foram morar no bairro Inapiários. Era o primeiro conjunto popular do Instituto do IAPI. E quando eu cheguei, era uma terça-feira. Então todos estavam eufóricos. E o Peralva disse: Divaldo, sabes quem vem a Belo Horizonte? Chico Xavier. Eu digo: não pode. Vem. Ele é muito amigo de uma família, a família Cavalcante. E às 5 horas ele vem. Você vai? Eu digo: já vou agora, para poder não perder aonde é.
Rua Bahia 330, Foto, Minas. Eu tinha a cabeça um pouquinho uma boa memória. Às 16 horas estávamos na porta do Foto Minas, dirigido pela viúva pernambucana Dona Lucila Cavalcante, mãe de Carlos e Dorothy Cavalcante. E estávamos ali animados quando para o automóvel. Eu estava em tempo de desencarnar e salta aquela coisa, não era gente, aquele ser angélico. Ele era gordinho, e gente, gordinho é uma graça, como a boina de veludo azul marinho. Ele saltou, jeitou e fez uma roda. Ele foi: olá, fulano, olá, Beltrano, uai, Divaldo. Eu quase desmaiei. Eu disse: Chico, como é que você sabe que eu sou eu? Ele disse: pega aqui na asa, meu filho, e não larga nem que te empurre. Eu digo: fique tranquilo. Agarrei como caranguejo e fui saudando todo mundo e olhando para ele, apaixonado. Tão apaixonado que ele percebeu. E me ofereceu aquela túnica azul marinho que eu guardo no relicário. E disse: ah, Divaldo, eu estou aqui para nós conversarmos. Estava Arnaldo Rocha, Peralva, Ederlindo Sarruriz, Enio, a família Cavalcante. E o Chico começou a conversar. Eram 5 horas da tarde. Já eram 3 horas da manhã. E ninguém notou. Eu não senti fome, não senti nenhuma função biológica. Olhando aquele Deus em letra minúscula, que falava da minha alma, sem nunca me ter visto, eu disse: encontrei a felicidade. E quando se despediu: sexta-feira, meu filho, dê um pulinho em Leopoldo. Você vai, eu digo, se achar alguém que me leve, você dorme lá comigo, meu filho. Luísa, minha irmã, a esposa do senhor Lindolfo, cujos quintais se comunicavam, cuidará de você enquanto eu estiver trabalhando. Eu vivi a verdadeira plenitude, porque na sexta-feira chegamos cedo e fomos almoçar. E eu tinha uma pergunta para fazer a Chico, mas tinha vergonha, porque naquele tempo a palavra sexo era uma tremenda imoralidade. Não se pronunciava, todo mundo era assexuado. As crianças nasciam no repolho e chegavam através da cegonha. Eu que queria nascer na Suíça, a cegonha passando por Salvador cansou, me largou lá. E então, meus amigos, eu estava com esse entalado, 19 anos. Meu Deus, como é que eu faço? Minha mente imunda. A castração religiosa. Eu era sacristão, queria ser fiel. Eu olhava para aquele homem que se levantou e foi nos servir, mas servir a lá Pedro Leopoldo, como a colher derramava assim, e derramava acolá. Eu não queria comer nada, só queria olhar para ele, e ria, aí olhava para mim, pegando meu pensamento. Como esquecer que existem na terra os embaixadores de Deus? E nós conhecemos um dos embaixadores de Deus. Não é um elogio chão, é um depoimento público permanente. Quando terminamos o almoço, saímos da casa de Dona Luísa. Ele me pegou no braço. Havia uma laranjeira em flor. E ele então pegou uma haste, olhou para mim com um pouco de dificuldade visual e falou: ipsis verbis, tudo em a natureza é uma função sexual. A planta que introduz as suas raízes na madre da terra para sugar o húmus e a água e transformá-los em madeira
em perfume, em flor e em fruto, realiza uma sublime função sexual. O sexo é o mais sublime departamento da vida. As criaturas humanas, atormentadas pelo gozo e pelo prazer, transformaram a função divina da procriação na luxúria, na libido, e durante 2 horas. Ele abordou o tema. A pessoa que vive numa parceria honesta vive em castidade. E a pessoa que se castra e tem a mente pervertida encontra-se em corrupção. O importante não é o ato, é a intenção. Deus colocou hormônios de prazer para que a sagrada fonte procriativa seja resultado de uma emoção divina. E é por isso que essa sensação psicofísica concede a plenitude. A grande bênção do amor não é o ato sexual, porque se pode amar sem praticar o ato, como se pode vivenciar o ato sem amar? Os animais, em geral, procriam, mas não se amam. O amor é a presença de Deus na alma. E no momento em que se busca o êxtase, ao invés do mecanismo erótico, a ternura, o amor, as expressões que produzem hormônios de natureza transpessoal, que produzem nos neurônios cerebrais a produção da oxitocina, que eu não sabia o que era, e vai, e depois da efusão, quando é invadida pelos hormônios da beleza, deve continuar esse ato de 16 segundos, 18, no sentimento de gratidão pelo outro. E ao invés de dar-lhe as costas, dizer-lhe eternamente, como eu lhe amo. A minha vida sem você não teria sentido. Você é o pão da minha existência. Acariciar. E é um ato tão profundo que um torpor toma conta do ser para renovar-se e viver. 2 horas. E eu deslumbrado, memorizando, devorando cada sílaba. E quando ele terminou, disse assim: é um presente de André Luiz para a sua juventude. Apaixonei-me. Não podia ser diferente. Desde aquele momento, nesse homem luz, eu vi a representação máxima de Jesus. Ele era Francisco de Assis. Não vou medir, porque é um erro. Mas eu encontrei São Francisco naquele sapato folgado sem meias, naquela roupa desengonçada e bela. Como é belo Chico Xavier. Não da beleza perecível, como nos apaixonávamos por ele. A doçura da sua voz. Mais tarde, quando eu entendi os arquétipos junguianos, eu encontrei nesse homem luminoso, nessa individuação, o protótipo de Jesus. Não saberia dizer se a ânima era maior do que o ânimos. Porque no mesmo momento que ele era a mãe do desgraçado, ele era o pai educador. Dizem que ele não dava não. Não era necessário. Porque a sua anuência não era concordância com o erro, nem com o crime, nem com a vulgaridade. Então eu aprendi a amar Jesus
amando Chico Xavier. E fiz o salto quântico. Se existe um homem desta natureza, como não deve ser aquele que deu a sua vida por nós? E ele me concedeu a honra de dormir no seu quarto.